Essa semente. Hoje é um dia de celebração, hoje é festa nas aulas. Será que você pode aplaudir bem alto? Uma pergunta para Marcele, e ela irá afirmar como resposta. Amém? Marcele, você crê em Jesus Cristo? Sim. Você crê no Pai, no Filho e no Espírito Santo? Sim. Você crê na salvação? Sim. Então, mediante a sua fé, aleluia, eu lhe batizo no Pai, no Filho e no Espírito Santo. Jesus!